Você sabe como fazer mechas sem precisar tonalizar depois? É muito simples, só nós precisamos de um cabelo que esteja uniforme na sua cor. O resto é bem barbadinha. Eu vou dar uma pequena explicação nesse vídeo. Olá, eu sou a Pretinha aqui do canal da Pretinha e é um prazer muito grande ter você na minha companhia, sabia? Já deixa seu like, se inscreva no canal, deixa seu comentário, mas tudo isso depois que você gostar do vídeo, se você está chegando agora, é claro. Então, quando nós fizemos mechas, né, com um descolorante, por exemplo, não, independente da oxigenada que nós usamos, nós misturamos ali o pó, depois vamos misturando aos pouquinhos a oxigenada. Para ficar bem homogêneo, criamos um ponto que não seja muito molinho nem muito firme, né? E aí nós fizemos as nossas mechas. Quando um cabelo é natural, quando um cabelo vai descolorir de forma uniforme, nós podemos tonalizar esse cabelo ao mesmo tempo que nós estamos descolorindo, sabia? Basta nós acrescentarmos junto a essa mistura. Primeiro você mistura pó descolorante com oxigenada normal, tá? Depois você escolhe o tom que você, pelo menos é assim que eu faço. Você escolhe o tom que você quer colocar, por exemplo, um pérola. Você escolhe lá um 9,8, um 9,89, um 10,8, um 10,89. Vai depender da fábrica, porque nem todas as fábricas têm a mesma nomenclatura. Portanto, nós temos que ficar atentos. Se é realmente isso que representa a cor fantasia nesta fábrica, tá? Porque eu sei que a Ígora, por exemplo, ela muda tudo, porque é uma fábrica alemã. Não é a Ígora, né? É a Charkovski, mas a linha que nós conhecemos mais da Charkovski é a Ígora. Então, ela é uma. A Charkovski é alemã, por isso que ela muda inteiramente. E nós ficamos. Nós, né? Em geral, assim, as pessoas ficam muito perdidas com os tons. Que a Charkovski usa no, nas suas colorações e tonalizantes em geral. Portanto, no, você vai acrescentar ali junto com essa mistura. Vai depender da quantidade de cabelo que a pessoa tem, vai depender do cabelo fino ou não, e tá, é um assunto complexo e é um assunto mais para profissionais. Mas você pode começar experimentando. Como eu sempre falo, nós temos que criar experimentos. Então, você pode colocar ali junto com essa mistura, por exemplo, 20 gramas, 25 gramas, 30 gramas, daquele tom que você deseja que fique. Aí você mistura ali e vê se precisa de um pouquinho mais de oxigenada. Normalmente não precisa. E é só fazer as mechas. Então, se você tá, se a pessoa está lá, a tua cliente estiver com um tom virgem, ou então um tom parelhinho do início ao fim, que você sabe que ao descolorir você vai conseguir um tom uniforme, você pode misturar esses tons. Muitos cabeleireiros explicam que você pode usar, mas não explicam isso. É importante você entender isso. Por isso que eu vou fazer esse assunto em dois vídeos. Esse para explicar, e o outro eu vou dar um exemplo. Deu fazendo numa pessoa, tá? Daí, quando acontece dessa pessoa ter uma raiz enorme, virgem, que você sabe que ali ficará bem parelhinho, mas ela tem umas mechas lá laranjas, amarelo forte, que nem foi você que fez, ou foi, de repente você errou na dose. Então, você sabe que mesmo você abrindo as novas mechas bem clarinhas, aquelas mechas que você não colocou no papel, no papelote, ou sei lá qual é a técnica que você usou para fazer, vão continuar com aquele tom laranja, blá, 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 amarelo, blá, blá, blá. Então você vai precisar fazer isso que eu estou falando e depois dar uma tonalizada no restante do cabelo, porque senão ficará muito feio, tá? Então, é o que vai acontecer no próximo vídeo que eu postar amanhã, que eu vou fazer um exemplo disso tudo e também vou ter que tonalizar no final, mas eu vou provar, eu vou mostrar que o tom que abriu nas mechas que eu fiz em geral
ficaram excelentes e não precisaria tonalizar. Então, se você quer umas mechas acinzentadas, você pode acrescentar ali um pouquinho de corretivo também, pode ser, tá? De mix, por exemplo, 0,1, mas tem que ser pouquinha coisa. E não tem como eu dizer qual é a quantidade, porque vai depender do cabelo para cabelo. Pode colocar ali 1 centímetro de blue, você pode colocar 1 centímetro 0,1, desde que seja o acinzentado ou azul. Mas também você pode colocar um pouquinho de 9,11, 10,11, 10,1, 9,1. Tem uma variedade muito grande. A mesma quantidade que eu falei antes e fazer as mechas. Se você quer fazer um tom amanteigado, ou areia, ou bege, aí nós sempre temos que utilizar, por exemplo, o violeta com o acinzentado. Como exemplo, o 921, o 1021, você pode misturar junto também e já fazer essa tonalização. Ou se você preferir, você descolore e depois então tonaliza com oxigenada de 10 volumes, né? Esse cabelo todo ficará também o tom que você quer. Isso vale também para tons como, por exemplo, vermelho, violeta, marsala e assim por diante. Porque algumas empresas já criaram, inclusive, um descolorante que já vem pronto. Você pega lá um cabelo castanho médio, quer fazer mechas vermelhas. Você já coloca o descolorante pronto, as mechas são descoloridas e tonalizadas ao mesmo tempo de vermelho. O que que é isso? A empresa achou um jeito de colocar ali dentro o pigmento vermelho, ok? Então, junto com o descolorante, está o pigmento vermelho. Então, você pode tentar, por exemplo, você vai fazer mechas lá, faz um teste. Sempre façam testes antes, para ver se aquele cabelo vai dar certo, porque tudo depende de cabelo para cabelo. Então, você pode fazer um teste lá de mechas, como eu sempre explico, leva umas mechinhas para casa, faz os seus experimentos com o descolorante, e aí você coloca junto lá um 0,6, um 0,66, um 0,3, se você quer cobre, 0,33, 31, aí assim por diante, gente. Aí você vai fazendo experimentos, mas é assim que se faz, sem precisar depois ainda tonalizar com a tonalidade que você quer, ok? Tudo de bom para você, namastê, grande beijo no coração.